Não, é que eu tô assim, a gente tá saindo, né? Eu falei, vamos embora agora que o Ivan já tá esperando. Aí, aí pronto, né? O Ivan tá chegando. Aí depois eu vou lá, assim, sabe aquela parte da frente da porta, assim, que dá pra sentar? Tipo, fica muito skatista. É, então eu sentei ali e o Júnior falou que o Júnior e o Lucas queriam ir no banheiro, né? E o Marco foi com eles. Aí depois de 5 minutos você chega assim, aí depois chega, Johnny, vem aqui, Johnny, vem aqui. Que porra vocês fizeram agora? Johnny, tem umas meninas seguindo a gente, mano, é muito foda, segue logo a gente. Aí tá bom, eu falei, fuck it, vamos logo. Aí fui, né? Mano, 5 minas lá na puta que eu pariu, tava seguindo a gente, mano. Lá na puta que pariu, a gente foi em volta do Watson, né? Seguiram a gente. É, duas era tipo... Rega, rega. Patinete. Assim no sapo, que tipo respira pra fora, né? E você coloca um cigarro na boca do sapo, fica assim, ó. Até um ponto, estoura o sapo. Sabe como sai? Meu antigo motorista, ele é louco, mano. Ele fazia um monte de merda com os bichos dele. E o Ginaldo, ele era um piloto de avião. Mas aí ele teve um problema de pulmão, né? Aí ele não podia mais pilotar avião e pilotar. Aí virou meu motorista. Histórias, mano. Cada dia uma história mais foda que outra.
banana lá, você faz assim, ó, eles têm horário de comer o sagui, né? O sagui, o pai dele, assim, com o filho aqui, o filho ali, ele vem, né? E o Luciano dá uma banana, ele come, né? Aí um dia ele foi dar uma maçã pra ele, né? Aí depois um macaco joga a maçã de volta nele. Pegou a maçã e tipo, puxa. Aí sabe que o macaco quis ser. Você não gosta de comer maçã? Eles estão aqui. E meu gato passando aqui, eles odeiam.